Fala galera do YouTube, tudo beleza com vocês? Você está procurando lugares para se hospedar aqui em Itapipoca? Hoje eu vou mostrar para vocês alguns dos hotéis que é referência aqui no local, tá bom? Hoje eu estou aqui no hotel e restaurante Casa Branca. Então bora lá para ver os preços dos quartos e acompanha o vídeo até o final, deixa seu like, bora lá! Então galerinha, vamos aqui mostrar pra vocês. O hotel aqui permitiu a gente fazer uma filmagem aqui pra eles, que é uma das belas opções aqui de Itapipoca pra quem quer se hospedar. Aqui é o hotel e restaurante Casa Branca. Então vamos lá mostrar pra vocês lá dentro. Aqui é bem na entrada já de Itapipoca. Ali já é a entrada de quem vem de Fortaleza. Quem tá vindo de Fortaleza pra entrando pra Itapipoca. Tô aqui com algumas chaves do quarto. Eu tô aqui com as chaves de baixo e de cima, né? Só preciso mostrar um quarto de baixo e um de cima para vocês verem. Então, eu tô aqui com a chave número 1. Vou mostrar aqui um quartinho para vocês que é basicamente iguais os outros que estão aqui na parte de baixo. Quando eu terminar de mostrar, eu vou falar o preço para vocês. Bora lá. É o quarto número 1, aqui com a chave. Aqui é o quarto número 1, quarto para casal, tem um ventilador potente, tem televisão, né? Tem um espelho aqui. E um banheirinho também. Banheirinho. E esse quarto aqui, ele tá de R$40. Se eu não me engano, é 22 horas, né? Você pode entrar aqui de manhã e receber e entregar ele. Você tem 22 horas para usar o quarto. Para se hospedar e tá pouco, né? É um quartinho bem bacana, né? Pra quem precisa só pra dormir. Ali também tem restaurante, tem café da manhã, é incluso, entendeu? Então eu vou mostrar mais quarto pra vocês lá de cima. Lá de cima é um pouquinho mais diferente. E aqui tem dois lados, ó. Tem esse lado aqui, né? A parte de baixo é todo ventilador. E ali, na parte de baixo, alguns tem ar-condicionado. E em cima, todos tem ar-condicionado. Vou mostrar aqui desse lado aqui agora, lado esquerdo, um quarto que tem ar-condicionado e frigobar. Bora lá. Vamos subir aqui a escadinha. Aqui tem um corredor à esquerda para a direita. Vamos entrar aqui no quarto 21, que é o que está disponível aqui para mostrar. E aqui é o quarto 21. Esse quarto aqui é um quarto um pouco mais completo do que aquele. Vamos lá. Já é um pouquinho mais diferente. Deixa eu ver se tem onde tem a luz aqui. Aqui tem a luz. A luz. Pronto, aqui é o quarto número 21. São duas camas, né? São duas camas, uma de solteiro e uma de casal. Já aqui na entrada tem um banheiro. Banheirinho bacana. A caminha de solteira, bem confortável. Aqui é o quarto para três pessoas. Ó, bem confortável. Tem televisão. Televisão boa. Ar-condicionado. Nesse quarto aqui não tem frigobar. Acho que o frigobar é lá no outro lado. Daqui a pouco eu vou mostrar lá pra vocês. Ar-condicionado aqui. E aqui tem vista, ó. Uma vista lá pra fora. Tá vendo? Agora eu vou mostrar pra vocês lá do outro lado, nesse quarto aqui. Tá bom? Então, bora lá. Ah, e só mais um detalhe. Esse quarto aqui
ele tá custando R$60, ok? 22 horas também. Agora nós estamos aqui do outro lado, que eu mostrei pra vocês. E vamos agora lá no quarto 46. É um quarto um pouco melhor, né? Ele tem ar-condicionado, tem televisão, tem as camas, né? E tem frigobar. Aqui, aquele lado lá, aquele quarto que eu fui, agora ele não tinha frigobar, mas a maioria dos quartos tem, entendeu? Quando você vier, só pedir a opção com o frigobar. Vamos entrar aqui no quarto, número 46. E aqui tem a entrada, né? Acender aqui a luz pra vocês. A televisão. E aqui, ó, frigobar. É vazio o frigobar aqui? Ou tem alguma coisa dentro pra pessoa consumir, alguma coisa? Não, ele só pede. Só pede, né? Pede e a gente traz, ó. Pronto. Tem um frigobar, a pessoa pede lá na entrada lá e coloca aqui, entendeu? Tem a televisãozinha aqui. A caminha aqui, ó. Uma boa. Tá vendo? Tem as toalhas, tem o controle remoto da televisão e do ar-condicionado. Vou entrar aqui no banheiro pra vocês. Ó, banheiro top. Aqui é por apenas quanto, amiga? R$60, ó. Ô, beleza. Uma pessoa, um casal é 80. Aqui uma pessoa é R$60, o casal R$80, ok? É, lá do outro lado a mesma coisa, né? 60, isso, uma pessoa, casal isso, 80. Isso. E embaixo é 40, uma pessoa? Isso. E isso. Duas pessoas é a mesma coisa, 60. Ou aumenta? R$60 embaixo. É, porque é com ventilador. Pronto. Televisão aí funcionando. O ar-condicionado já tá gelando. Eu vou mostrar pra vocês agora o restaurante aqui, tá bom? Bora lá. Eu vou mostrar pra vocês aqui a parte do restaurante do hotel Casa Branca. E tem algumas mesinhas, né? Pra você servir. Lembrando que aos domingos aqui não tem o almoço e nem a janta. E tem apenas o café da manhã, não é isso? Isso. Pronto. Já é incluso o café da manhã, né? E na semana, como é que funciona aqui a questão das refeições? É de segunda a sábado. Segunda a sábado. Segunda a sábado. Aí tem almoço, né? Tem o almoço e tem a janta. Certo. De segunda a sábado. Pronto. E é prato feito ou é quentinha? Como é? Não, prato feito. Prato e feito, também, né? Temos a quentinha. Tem, é né? Opcional. E a partir de que valor os preços aqui? É a partir de R$13. A partir de R$13, né? Tem um cardápiozinho que quer pedir uma coisa diferente, né? Aqui, que a pessoa pronto, aqui, tem um cardápio aqui, ó. Então, tem o nosso cardápio, ó. Tem fígado, tem peixe, o tilápia, né? Tem a calabresa, tem o omelete, tem a linguiça, tem o frango, colchão mole e tem a bisteca. E aí nós ainda temos o frango ao molho. Pronto. Tudo feito na hora tudo aqui. Tudo na hora. Quentinho. Tudo na hora, viu? Show. Aí a pessoa, caso queira lanchar, então temos também. Aqui é o nosso cardápio aqui, ó, do nosso sanduíche aqui, ó. Sabe? Mas isso aqui é até sábado, né? De segunda a sábado. De segunda a sábado. Pronto. De segunda a sábado. E o nosso restaurante fica aberto até 9 horas. Certo. Entendeu? Até 9 horas, né? É, até 9 horas da noite, viu? Pronto. E às 21 horas, né? Muito obrigado. Vou mostrar aqui mais um espaço para as pessoas aqui. Pode ficar à vontade. Aqui tem uma área de copeiro, né? Só serve uma bebidinha aqui. Isso. Tem cachaça, tem pioca, motila. Tem uísque também, gelada, né? Tem a cervejinha também geladinha, quem gosta? Tem sim. Pronto. Tem a TVzinha pra assistir. Televisãozinha pra assistir um joguinho, né? De mim, né? Tem um joguinho, né? Tem um jornal. Isso. O pessoal gosta muito de jornal. Isso, exatamente. E uma área ampla, bem espaçosa. Bem ventilado, né? Vou mostrar aqui para vocês um espaço que tem aqui também. Caso você queira fazer uma reunião, né, de empresa com a sua empresa, tem um espaço aqui também. Eu vou mostrar aqui para vocês. Bom, também nós temos esse espaço aqui, já é reservado exatamente para reuniões. Pronto. Aqui. Essa amiga vai acender a luz. Pronto. Aí a pessoa aqui organiza a mesa na hora que precisar, isso, né? Ver que precisa. Tem ar-condicionado, dois ar-condicionado, bem gelado. Tem as mesas, né? Caso precisar. Se não precisar, tira, né? Exatamente. Se não precisar, tira. É opcional. Pronto. Tem a lousa ali, precisa anotar alguma anotação. Isso aqui é mais para a aula de conferência, né? Que eles isso. Aqui. Exatamente. Entendeu? Bola fora.
porta, que é a sala de auditório, né? E aqui, perto do restaurante, também tem banheiro feminino e masculino. Aqui é o banheiro feminino, né? Quase uma suíte, o banheiro grande, né? Banheiro grande aqui, ó. E nos quartos tem chuveiro, tem tudo. Não precisa tomar banho. Nos quartos já tem chuveiro, né? Vamos lá na frente. Aqui, pessoal, estou encerrando aqui o vídeo de hoje. Aqui com meu amigo Rafael, agradecer a ele que você deu essa oportunidade aqui de gravar aqui no hotel. Foi um prazer, meu rei. Foi um prazer, viu? Pronto. Muito obrigado, viu, ter deixado a gente filmar aí. Quero dizer a todas as pessoas que de Itapipoca, o pessoal que vem aqui à nossa cidade, sim, é muito aconchegante. É um hotelzinho, um hotel, digamos que de primeira. Certo. Sabe? Mas muito aconchegante, sabe? Nós estamos aqui para atender a vocês, viu? Pronto. Eu trabalho à noite. Mas tem a turma que trabalha do dia, somos... Tem uma equipe grande aí trabalhando também, né? E todas são preparadas, viu? Pronto. Preparadas para melhor lhe atender. Pronto. Pode vir. Então, muito obrigado aí, viu? Sejam bem-vindos aqui, vocês aí, viu? Pronto. Então é isso, pessoal. O vídeo foi esse. Até a próxima aí. Tchau.